Pessoal, dando continuação aqui da pousada, aqui à frente da pousada, né? Aqui é a entradinha, aqui já da cidadezinha Montes Claros. Que bacana. Vou mostrar aqui o nome do hotel. Hotel Cerrado. Pequenininho, pessoal, mas pessoal bem aconchegante, tem estacionamento, pessoal bem atencioso, bem aconchegante é boa, né, pessoal? Bem atencioso, pessoal, né? Já quero aqui pedir desculpa pelos vídeos que a gente colocou ontem. Os vídeos na estrada não ficaram tão bom, mas a gente vai fazendo. É uma dica de viagem aqui de Montes Claros para quem quer pernoitar, né? A gente estava cansado. E foi gostoso. Tava bom. Aqui na frente à noite tem uma barraca, né? Que o pessoal faz lanche. E é bem gostoso. Logo, logo a gente volta aí, pessoal. De algum lugar na estrada. Recepção. Oi, gente, bom dia. Vou fazer um vídeo aqui, pessoal, do hotelzinho que a gente ficou em Montes Claros. Aqui é o quarto. Para você que vai vir agora pro Nordeste, é uma pousada, é um hotelzinho pequeno, pessoal. O quarto mesmo é para dormir. Eu achei muito apertadinho, mas para passar a noite, né, tá ótimo. Para você que tá de viagem aqui pro Nordeste, quiser e ver aqui Montes Claros passar e quiser dar uma olhada, tem outras pousadas, né, pousada jardim, tem ar condicionado, ó. E é pequenininho, achei bem pequenininho mesmo, mas tem café da manhã, tem wi-fi, gostosinho, dá pra passar a noite. Banheirinho aqui na frente. E aqui é a cozinha, onde tá a copa, onde toma o café. Aqui é a entrada do quarto. Ó, gente, aqui é a parte da copa. Ele serve o café da manhã. Ó, quanta coisa boa. É, ó, que delícia. Café da manhã. Cereal, bolo, biscoito, pão. Tem fruta para quem gosta de uma fruta. Bem gostoso o local. Pequeno, mas bem aconchegante.